Olá, meus amigos, minhas amigas do canal Alternativos Bahia News e do Marcos Bahia Oficial. E aí, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam na graça e na paz. Pessoal, estou passando aqui no nosso canal a título de informação, tendo qualquer novidade do sistema alternativo, vocês sabem que eu faço questão de vir aqui compartilhar com vocês. E por falar em novidade, finalmente novas atualizações chegando para vocês, trazendo aí grandes melhorias. Daqui a pouquinho, essas atualizações, elas estarão disponíveis aí para vocês. Eu vou mostrar quais são os aparelhos que vão estar recebendo essas atualizações, trazendo aí melhorias na segurança e estabilidade, já que estava tendo travamentos, pessoas falando que estava travando, etc e tal, e aí a marca vai lançar, soltar essas atualizações já já. Mas antes, você que está me vendo aí, deixa aquele joinha, seu like. Caso ainda não é inscrito no nosso canal, junte-se a nós, clica no botãozinho aí abaixo, inscrever, ative o sininho para receber novos vídeos. Sempre tem conteúdos importantes dos alternativos com exclusividade, claro, no oferecimento da loja parceira Bahia Eletro, que é entrega garantida para todo o Brasil. São mais de 30 modelos no estoque. Então, na hora de comprar o seu aparelho, não fique por aí quebrando a cabeça. Venha para o lugar certo. Bahia Eletro, chama aí no WhatsApp, tá? Além de receptores, tem também aí as caixinhas box. Entra em contato com a Bahia Eletro e faça sua compra, que é entrega garantida para todo o Brasil. Bom, vamos lá então. Pessoal, eu acabei de receber aqui informações que esses modelos vão estar recebendo já já novas atualizações com grandes melhorias. Vejam. Finalmente, novas atualizações chegando para a linha As América e Champions, né? Hoje, dia 19, vai sair atualizações para esses modelos da relação que vocês estão vendo aí, o Beats, né? O GX Pro, o Champions, o Light GX, o Super GX e o Pro GX. O objetivo dessas atualizações, na verdade, essa atualização é da segurança e estabilidade de conexão aí com os serviços. Muitos relatos aí de pessoas dizendo que estava tendo algumas instabilidades no decorrer do dia. Então, eles estão liberando essas atualizações, a princípio, para correções aí dessa questão dos travamentos que estava tendo, a estabilidade, né? E também, claro, reforçando aí a segurança, vai sair aí para esses modelos que eu acabei de mostrar para vocês: o Beats, o Light, o Super GX e o Pro, tá bom? Eu vou deixar elas no comentário desse vídeo. Bom, meus amigos, então tá aí a linha GX, né? Vai estar recebendo atualizações com melhorias na segurança e também estabilidade no serviço. Assim que essas atualizações elas forem liberadas, eu vou deixar o link aí no comentário desse vídeo. Vocês podem estar checando o link aí, vai estar aí embaixo no comentário do nosso vídeo. Caso vocês tenham esses modelos aí, tá tendo instabilidade, é só vocês baixarem e atualizar. Lembrando sempre, fazer um padrão de fábrica antes e um depois, que é recomendado. Recomendação aí das marcas, tá bom? Um forte abraço e acontecendo aqui no nosso canal, você fica sabendo. A gente se vê por aqui. Tchau, tchau!